bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Kids. E hoje nós temos gincana, uma brincadeira. Se você gosta de gincana, já comente aqui embaixo, hashtag gincana. E nós temos um brinquedo inflável gigante aqui no meu jardim. Olha só, nós vamos fazer um circuito. Meninos contra meninas. Quem gosta aí de meninos contra meninas, comente aqui embaixo também. E já deixa o like pra gente gravar mais meninos versus meninas. Tem surpresa, tem gelibeta, tem cachorro de adolescente, tem piscina de bolinha. E olha só esses escorregas. Tem que subir e descer. Quem será que vai ganhar e fazer em menos tempo esse circuito? Oi, pessoal, eu sou o Henrique e eu fui desafiado pela Tatá de fazer esse circuito. Quem será que vai ganhar, eu ou ela? E olha só, você vai ficar ali. Oi. E olha só, eu vou escolher 5 brinquedos, já vamos aproveitar. Ele não vai ver, não pode ver. 1, 2, 3, 4, 5. E agora eu vou esconder eles, vem comigo. Não vai olhar não. Não olha. Não olha. Encheu de gelibeta. Esse aqui quer pesar. Esse aqui também. Esse aqui também. Pronto! A câmera aqui na cabeça, ele vai filmar. E olha só, termina quando chegar na última piscininha. Todos os brinquedos que achar tem que jogar lá dentro. Hein? Tá e tem que dar 3 pulinhas pra começar. É, são 5 brinquedos. Tem que achar pronto. 1, 2, 3, já! 1, 2, 3, vai! Ai, que vai cair! Achei um! Achei outro! Agora é minha vez. Eu não sei quanto tempo eu ainda fiz, só vou saber no final. Vamos escolher as 5 surpresinhas. Vira pra lá, Tatá. Escolhi essa. Essa. Tatá, tá olhando. 3, 4. E por último eu vou escolher. Eu vou escolher essa daqui. 5. Pronto, agora vamos comigo esconder. Essa aqui. Agora vamos. Beleza, tá bem camuflada. Pronto, tá preparada? Não! Eu tenho medo, gente, não, de subir nessas não, coisas. Não entendi. Eu vou tentar. Torça por mim. Vai, 1, 2, 3 e valendo! Ah, vem comigo!
você começou. Nossa, a dois. Força! Agora o resultado. E quem torceu pra mim porque eu ganhei. Eu tô triste. E quem ganhar agora, nós vamos fazer juntos o circuito. A nossa produção já escondeu todos os brinquedos. E cada quem ganhar vai ganhar uma Big LOL surpresa. Teve um vídeo que a gente falou que ia fazer uma gincana. Bom, essa é a gincana e quem ganhar já ganhou a Big LOL. Cada vai poder abrir na piscina. Exatamente, nós vamos abrir na piscina. Quem ganhar, quem será? Eu ou você? Não sei, eu tô sem sorte. E olha só, cada um tem que achar 5 surpresas, igual da outra vez. Mas agora são os dois juntos. E eu vou filmar aqui e a produção com a câmera. Então vamos lá. No 3. 1, 2, 3. Cadê? 2. 1, achei 1. 2. Acho que aqui não tem mais. Quatro? Tem que ter um aqui. Quatro, eu preciso de um também. Eu também, já tem caído. Tá faltando um brinquedo. Pra ver se ela ganhava de mim. E eu ganhei a LOL. Vamos abrir. Tadinha da Tatá, ela tá triste. Vem abrir comigo, Tatá. Uou, uou. Eu fiquei empolgada. Deixa eu abrir. Eu acho que você machucou meu pé. Tá, vamos tirar um pouquinho dessas bolinhas. Já deslacrei aqui. Tem mais lacre! Já resolvemos o problema. Sim, bora abrir, que eu quero saber o que tem dentro. Opa, abre ao contrário. É assim. Ufa, foi por pouco. Uou! Uau, são bolas pretas e brancas. Vamos colocar a tampa aqui, pra ver se... Eu Isso. Já tô abrindo. Eu vou colocar as bolinhas aqui no meio. Então vai abrindo. Eu vou segurar a tampa. Que roupinhas lindas!
Olha que lindo. É um top, uma blusinha, o shortinho, o outro shortinho, sapatinhos e duas sandalinhas. É, dois sapatinhos também. E olha só. A melhor parte está por vir. Tem mais coisa aqui, ó. Aqui vem um adesivo. Não. É ali o Precious e a Precious. É assim que fala? Deve ser. Aqui tá a garrafinha. A garrafinha. Vamos fazer aqui dentro. De início. Tem gosto de sabão. É uma bomba de sabão. Será que a gente coloca isso aqui na piscina? Eu acho que sim, hein? Vamos começar aqui enquanto eu vou tirar as bolinhas. Vai, bolinha! Essa! Ui, que saiu da piscina! Era pra bolinha sair, saiu um bolhão! Ai, esse negócio é ruim! Deixa eu entrar de novo! Eu errei no atumo! Isso. Vem aqui, gente. Um, dois e... Uou! Eu sempre quis fazer isso numa piscina. Que legal! Olha só, tá borbulhando. Olha! Que da hora! Eu adorei! Ainda bem que eu te chamei, eu não ia dar conta de fazer isso sozinho. Eu não tenho muita paciência. Tem que esperar, Tata. Assim não tem graça. Assim espalha pra todo lado. Tata. Pra tua surpresa. Eu não acredito que ela fez isso. Um, dois e... Tá duro. Eu peguei duas. Eu peguei a boneca! Peguei a Lil Precious. Tem que abrir. Deixa eu abrir. Você já abriu demais. A roupinha dela. E olha só! Uau! Ela cospe! Tá bom! Coloca a roupinha nela. Que bonitinha, gente! O cabelinho dela é todo metalizado. E tem chupeta. Será que ela muda de cor? E olha só as irmãs, gente. Que linda. Eu adorei. E pode trocar com as roupinhas que vieram. Bom, pessoal, se você gostou, já deixa o seu like. Comente aqui embaixo piscina se vocês querem mais vídeos de piscina. Quase foi no meu rosto. Quase. Não foi? Agora foi.